Fala pessoal, Renan Galhardo aqui. Pessoal, vou trazer para vocês um vídeo como modelar um produto, tá? Basicamente, se você não tem ideia do que criar, do que produto fazer, então vou trazer para vocês ideias aqui de como você pegar uma oferta escalada, achar uma oferta escalada, ou seja, o que é escalada? Basicamente, o que está vendendo e o que a pessoa está fazendo muita grana, tá? Por que a Renan está fazendo muita grana? Porque a pessoa não escala prejuízo, tá? Isso não faz sentido. Então, se você acha uma oferta escalada, é porque a pessoa está ganhando dinheiro. Então, basicamente, o que a gente vai fazer, tá? A gente vai achar uma oferta escalada, a gente vai pegar esse vídeo de vendas, que basicamente é a VSL, a gente vai baixar esse vídeo de vendas, vou ensinar vocês também a baixar esse vídeo de vendas, que é muito difícil. Então, pessoal, se você não é inscrito no canal, se inscreve, porque eu sempre estou trazendo insights super tops, tá? E sempre atualizados para vocês. Então, se você não é inscrito no canal, se inscreve aqui, ativa o sininho e também dá o gostei, que ajuda e dá aquela força no canal. Então, pessoal, basicamente é o seguinte, o que vocês vão fazer? Vocês vão achar uma oferta escalada, eu vou mostrar para vocês aqui uma oferta escalada, vou pegar e ensinar vocês a baixar essa VSL, basicamente para vocês baixar essa VSL para colocar numa ferramenta para você transcrever o vídeo, e aí você vai pegar a cópia transcrita e você vai fazer a modelagem. Você pode fazer uma modelagem manualmente ou modelar com inteligência artificial. Então, aí vai ficar da sua escolha, tá? Então, a minha sugestão é, você pode modelar com inteligência artificial, mas você precisa também fazer algumas mudanças manuais lá, que a inteligência artificial ainda não é completamente 100%, tá? Então, pessoal, vamos para a tela do meu computador, vou mostrar para vocês na prática aqui o passo a passo. Então, vamos para a prática do meu computador e bora! Pessoal, aqui na tela do meu computador, vou mostrar para vocês na prática já, tá? Eu vou mostrar para vocês na biblioteca do anúncio para a gente achar algumas ofertas. Você consegue hoje achar algumas ofertas tranquilamente na biblioteca do anúncio. Vou mostrar aqui para vocês na prática como eu acabei de achar. Vocês basicamente vão escolher um nicho, tá? Então, vou mostrar aqui para vocês. O que que eu fiz? Eu escolhi um nicho de aposta e achei uma palavra-chave, que é basicamente Spaceman, que é um jogo que o pessoal joga aí de aposta, tá? Então, vocês podem escolher um nicho. Basicamente, aposta é emagrecimento, ou seja, fitness, relacionamento ou renda extra, tá? Esses são os principais nichos. Se você fizer dentro desses principais nichos, você vai achar muito fácil algumas ofertas escaladas, tá? Então, basicamente, qual que são os requisitos para a gente modelar um produto, tá? Então, eu vou explicar para vocês o que que eu utilizo como meta. No mínimo, 30 anúncios na página, ou seja, 30 anúncios ativos, e no mínimo 10 mil acessos no mês passado, ou seja, a ferramenta que a gente utiliza, ele sempre pega o mês anterior. Ou seja, a gente está gravando esse vídeo em abril, então eu vou conseguir ver a quantidade de acessos que teve em março, tá? Então, a gente basicamente usa esses requisitos aqui, tá? Então, eu achei esse anúncio, basicamente eu vim aqui, esse cara aqui, ó, 30 anúncios ativos, vou vir aqui em detalhes do anúncio para a gente ver a página dele. Basicamente é um vídeo de vendas e vou clicar aqui no anúncio para a gente ver a página dele, tá? Então, basicamente, a gente cai aqui na página dele, ok, parece que não ter uma VSL, mas aqui é o pulo do gato, tá, pessoal? Então, eu vou liberar para vocês várias ferramentas aqui que muitas poucas pessoas utilizam, muitas poucas pessoas têm conhecimento disso aqui. Eu paguei muito caro para ter todos esses conhecimentos, então se inscreve no canal aqui, ativa o sininho e dá o gostei, que fortalece muito o canal, tá? Então, vamos lá. Basicamente, para a gente achar todas as páginas, inclusive upsells, obrigado, o que que a gente tem que fazer aqui? A gente clica aqui, ó, apaga essa parte e deixa até o ponto com. A gente coloca uma barra aqui, coloca interrogação S igual e dá um enter. Então, repetindo, interrogação S igual. E aí a gente consegue ter acesso a todo. Olha aqui, pessoal, se liga o tanto de página que esse cara tem aqui. Basicamente, variações de preço, variações de imagem, variações de VSL. Então, ó, dá o céu, dá o céu, dá o céu. Live, obrigado. Vários tipos de páginas aqui, até de upsell. Então, pessoal, isso é muito bom, porque você vai conseguir modelar até o upsell da upsell. Então, você tem realmente o produto pronto 100%. Pessoal, não copiem, modelem, ou seja, mude algumas coisas, mude os conteúdos e, se puder, mude o mecanismo, mas use a base para vocês verem o que está funcionando, para vocês terem realmente resultado, tá? Então, basicamente, para a gente fazer o teste aqui e também fazer essa modelagem, eu vou clicar aqui em VSL para a gente ver a VSL do produto e para a gente ver se ele está para o requisito. Basicamente, o primeiro requisito é 30 anúncios e o segundo requisito é 10 mil acessos no mês passado, no mínimo, tá? Então, vamos lá. Para a gente ver a quantidade de acessos que teve na página, basicamente, eu vou vir aqui no extensão do Google. Então, eu vou lá no Google, extensão Google, e eu vou abrir esse carinha aqui, Short Web Store. Aí eu vou clicar aqui nessa extensão Similar Web e vou baixar essa segunda, tá, pessoal? Não é a primeira, é a segunda, tá? Então, vou clicar nela aqui e vou dar um usar no Chrome. Basicamente, ele vem adicionar a extensão, vou adicionar. Ele demora questão de 10 segundos aqui para atualizar. Ele já baixa aqui uma coisa para mim e aí ele vai aparecer aqui, ó, tá? Então, ele já aparece, ele vai abrir uma guia automática.
posso fechar e vou clicar aqui nesse quebra-cabeça aqui em cima. Vou clicar em fixar, tá? Então ele já está funcionando aqui. Basicamente a gente só precisa voltar na página, atualizar e a gente vai ver a quantidade de acessos que temos nessa página. Vamos ver se ele está dentro. Então a gente go back, yes, ok. Agora está funcionando. Então vou voltar para vocês aqui. E aí, pessoal, olha o tanto de acesso que ele teve no mês passado. Ele teve 36 mil acessos. Ninguém manda 36 mil pessoas para uma página se não está dando ROI, ou seja, se não está dando lucro, tá? Então, esse produto aqui está mais do que bom para a gente modelar. Então, basicamente, o que a gente precisa fazer do próximo passo, tá? Para a gente baixar o VSL. Pessoal, eu procurei tanto vídeo para a gente baixar VSL e não achou. Então, esse conteúdo realmente é de ouro e é de qualidade. Se você tem conhecimento hoje, você sabe quanto é ruim e quanto é difícil você modelar um produto e quanto você é difícil baixar o produto, fazer a transcrição e fazer tudo isso que eu estou te falando. Então, dê valor a esse vídeo aqui, dê o like aqui que ajuda muito, fortalece o canal e a gente ajuda a gente sempre a trazer conteúdo de qualidade, tá? Então, basicamente, para a gente baixar a VSL aqui em MP4 e na mesma qualidade que está aqui, a gente vai usar outra extensão. Então, eu vou clicar aqui de novo e vou escrever o nome da descrição, da extensão. Eu vou deixar tudo na descrição para vocês, para ficar muito facilitado, tá? Então, se vocês tiverem qualquer dúvida sobre o processo que eu estou mostrando aqui para vocês no vídeo, vocês podem colocar no comentário que eu vou auxiliar vocês e vou ajudar no que eu puder, tá? Então, basicamente, o nome da extensão é CocoCut. Então, é CocoCut, aqui, ó. É esse carinha aqui. Vocês vão dar Enter e é esse primeiro aqui. Então, a gente vai clicar nele. Vou clicar aqui em usar Drupal, adicionar extensão. E aí ele vai demorar também questão de 5 a 10 segundos, no máximo, tá? Então provavelmente aqui quando ele instalar ele vai abrir uma aba, ok, abriu uma aba, normal, posso fechar e posso voltar aqui. A gente vai clicar aqui no mesmo lugar e vamos fixar ela aqui novamente. Vou dar um refresh na página. E ó, aqui já aparece o pulo do gato. Basicamente ele já consegue aqui, ó, só clicar aqui em baixar, tá? Você pode clicar em baixar. E aqui é bem simples, tá, pessoal? Não vou baixar, vou cortar o vídeo, tá? Eu já tenho a versão aqui que eu vou baixar depois. E aí eu vou mostrar para vocês já baixado e também já na transcrição pronta aqui pra gente adiantar o vídeo, tá? Então basicamente ele vem baixar aqui e você vai fazer o download, só vai jogar na pasta que você precisa, tá? Eu no caso aqui vou pausar. Eu já tenho aqui o vídeo, a VSL baixada, então basicamente a gente vai fazer o próximo passo. Então qual que é o próximo passo, Renan? O próximo passo é basicamente, eu tenho o vídeo de vendas, agora eu vou transcrever. Basicamente eu vou pegar o que está sendo falado na VSL e vou passar para transcrever para ficar em copy, tá? Então qual que é o outro ferramenta que a gente vai fazer isso daqui? Então eu posso fechar esse cara aqui, posso fechar esse cara aqui, e aí a outra ferramenta basicamente é este cara aqui, ó. Cocacto, tá? Então esse é o nome da ferramenta. Vou deixar aqui o link na descrição. Basicamente você consegue aqui fazer algumas versões gratuitas, ou seja, alguns pedaços gratuitos. Então como é o VSL pequena, você pode vir aqui fazer várias VSLs curtas e depois você faz de uma maneira só. Aqui é legal você fazer vários cortes, por quê? Porque você vai modelando vários cortes e você vai usando auxílio da inteligência artificial. Vou mostrar para vocês aqui também para auxiliar vocês. Mas é legal vocês fazendo vários cortes que vocês conseguem modelar mais facilmente. Mas se você quiser contratar a ferramenta, é uma ferramenta paga, eu acho que é bem baratinho. E aí vocês conseguem contratar e fazer a modelagem, a transcrição toda do vídeo de uma vez, tá? Então basicamente vocês vêm aqui em Upload, ó, Tonon Text, você vem em Upload e você carrega o vídeo. Como eu carreguei 3 aqui, ele já tá pedindo para eu fazer o upgrade, tá? Então vocês podem usar 3 aqui, você pode fazer, você vai conseguir fazer essa transcrição da VSL. Se você não conseguir, você tem duas opções, você pode pagar ou você pode entrar com outro e-mail, fazer o mesmo upload do vídeo e terminar a transcrição, tá? Então eu vou vir aqui, ó, basicamente já é o vídeo de vendas que a gente achou, tá? Então vou clicar aqui em clique em expand. Aí vai aparecer para mim, ó, tudo traduzido, tá? Então basicamente eu vou traduzir aqui para o português. Ele muda aqui de inglês para português. Ó, inacreditável. Se você busca ganhar dinheiro de verdade, vamos baixar, vamos olhar o vídeo de vendas para ver se está correto. Então eu vou coisar aqui com vocês, vou mostrar aqui para vocês. Ó, astronauta. Inacreditável. Se você está em busca de ganhar dinheiro de verdade, na quantidade que vai mudar a sua vida, precisa ver isso. Parece impossível, mas assiste o vídeo todo e entenda o que é e como funciona. Aí, corretamente, esse transcrição aqui eu uso e dá muito certo.
tá? E aí, Renan, agora como que a gente faz para modelar? Você tem duas opções, tá? A minha sugestão é você colocar isso daqui tudo no Word, tá? Coloca tudo no Word, basicamente o vídeo todo. E aí, como que a gente faz a modelagem? Você tem duas opções, como eu falei. Você pode modelar isso manualmente ou você pode modelar com o auxílio da inteligência artificial. Então, para a gente modelar com o auxílio da inteligência artificial, basicamente você vai usar o ChatGPT. Provavelmente vocês já conhecem, se não, vocês não conhecem, basicamente isso daqui é uma inteligência artificial, tá? Que você consegue fazer N coisas, inclusive modelar VSLs. Basicamente, para a gente modelar VSL, o que, que eu escrevo aqui, tá? Eu escrevo aqui assim, basicamente: preciso que você modele uma copy e seja um especialista em escrever copies de vendas profissional. Posso mandar a copy? Ó, vou copiar isso daqui, provavelmente deu uma queda de internet, vou dar um refresh. E aí a gente dá um refresh e manda novamente. Isso aqui é normal acontecer, você não perde o texto aqui, ele fica salvo tudo na esquerda aqui, tá? Então, vem aqui, dou um Ctrl V, ele vai me responder. Claro, posso ajudar, mande a cópia, tá? Então, o que que eu faço? Basicamente, eu venho aqui, copio este cara e peço para ele modelar. E aí ele vai modelar e aí ele começa a escrever. Muito, muito show, cara, muito show. Antes era um pouco complicado, você realmente tinha que modelar na mão, mas olha agora, cara, tudo fazendo automático. Então, basicamente, depois você pega isso aqui, óbvio que você tem que fazer uma releitura, não perca o padrão, não deixe ele modelar 100%, traga para um Word e acabou, você está com o produto pronto. Então, é basicamente isso, pessoal. O conteúdo é de super qualidade, vou deixar todos os links para vocês na descrição. Então, se você quer realmente ter resultado, basicamente você precisa pegar o que está funcionando, tá? Então é isso daí, pessoal. Não esquece de se inscrever no canal. E é isso aí. Tamo junto. Qualquer dúvida, coloca na descrição. É isso aí. Abraço. Tamo junto. Valeu!